farinha. Quem tudo quer, tudo perde. Estou para chatear aquela gente. Perceberam? Quem tudo quer e tudo perde é o nome do assunto. O autor do assunto é o Sr. Ricardo Martins, autor da letra das cantigas, Artur Miranda. O resto fica para depois de voar, ok? Deem as boas-vindas ao grupo. E se a gente não se vir mais... Não, eu vou vir para trás. Ok? Até já. Claro, como é fora todos do Ilhas. Maria, ele disse que queria uma cheeseburger só com pão e queijo. Esta tem queijo, tomate e alface. Oh, essa é minha. I love tomates. Oh, I know. Desde que a gente casamos, tu és muito tomate. Eu trago para casa muito fresquinhos e lavadinhos, ela come boca cheia. Oh, Chico, essa senhora está flat. Flat, Matu? Não tens mamas nem tio? Oh, Chico, estás sempre a brincar comigo. Mas olha, a vida não está para a brincadeira. E o preço das coisas sempre a aumentar. É para ser assim a vida inteira. Olha, a gente tem que arranjar maneira de ganhar dinheiro sem trabalhar. Isso então bem queria. Disse é trabalhar, descansar e passar todo o dia, passear todo o dia e o dinheiro nunca acabar. Mas era uma coisa com preço de vida. Desse para passar o resto da vida sem pedir teres para provar. Oh, Chico, I love para provar. I love. Aliás, eu gosto muito dessa posição. Mas se fosse para a gente se namorar, mas tu queres é dormir e ressonar, vais dormir de barriga para baixo, então. Tu sempre foste ruim, gastas tudo, bom bigelo. Por isso, a minha carteira é tal e qual uma bichinha, dentro dela, dinheiro nada. Oh, Chico, tem gente que se faz forte, porque muito dinheiro arruma. Tem gente que nasce com sorte, mas a gente não tem sorte nenhuma. Aqui o dinheiro está sempre a faltar. Parece que não gosta da gente. Em nossa casa, ou mal acaba de entrar, ou desaparece de repente. É cá não entendo. A gente trabalha um ano inteiro e o dinheiro está sempre no fundo. Eu também não percebo. Eu gosto tanto do dinheiro. Porquê que ele gosta de mim? Isso é que me assusta. Ou também devia de gostar. Oh, Maria, por isso, deixa-te alimentar. Gastar dinheiro não custa. Custa não ter dinheiro para gastar. Thank you.
Amor por ela. Vamos aproveitar o carnaval. Quem nos
aterramos no aeroporto, logo desfrutamos de tanto conforto, tanta simpatia para nos saber e a alegria por nos ver. Sentir o calor do povo terceirense é ter um valor que só a nós pertence. Amor que é Florence, além do cansaço, e cresce em cada abraço. São marcas escritas na nossa história, imagens bonitas na nossa memória. São traços do muito heroísmo e de vitória. Listen to me, please. I speak a little bit Portuguese. I will try my best for you. Oh, you speak a Portuguese? Yes. Yes, yes, speak for me, please. Okay. I try to understand for you. Okay. Isto é o Michael das Finanças do IRS que está a falar. Os seus documentos têm um engano que podemos resolver. Se pagar $45,000 para este engano anular, depois tem um bônus de $2 milhões para receber. Uau! Wow, 2 milhões?
Daniel? Oh, Michael, tu estás a brinquear? Se tu me desses 2 milhões, eu parava de trabalhar às vezes. Mas agora como é que eu vou arranjar 45 mil dólares para pagar a vocês? Listen, my friend. Ok. Para receber os 2 milhões, tem que pagar 45 mil dólares por mim. Algumas pessoas pedem dinheiro aos seus patrões. Your boss não lhe empresta esse dinheiro. O meu patrão, talvez empreste. Ele é um homem muito forte. Grande ideia que me deste. Acho que vou ter sorte. Good job, Mr. Francisco, my friend. You vai conseguir. Okay. Much people pedem dinheiro aos seus patrões. Olha, os seus números de Social Security serão necessários. Também precisamos dos vossos dados bancários para a gente poder transferir depois para a sua conta os 2 milhões. É o que tu calas para isso? Não. É finalmente eu vou ser feliz? Yes. É mesmo isto que a gente quer? Sure. Show. Mas deixa-me falar com a minha mulher primeiro para ver o que é que ela diz. Yes, sir. Very good, my friend. Very good. Mas tem um prazo, um deadline, um tempo limite para pagar o dinheiro. Um deadline? Yes. Of course, that's fine. Ok. E não me atraso. Mas primeiro deixa-me falar com a minha mulher. Ok. Ok, I'm late. Ok. Adeus, rapaz. Daqui a 10 minutos liga para trás. Ok? Bye-bye. Bye-bye. I'm so excited. I just can't stop. Oh, Chico. Por que é que estás assim a dançar? Eu nunca te vi assim tanto com um coelho. Oh, Maria, tu não vais acreditar? Acho que seria a loteria a gente. O quê? A loteria? O homem, o Michael, do IRS, ligou. Quase que um indiano que encontrou. Vamos ficar ricos, Pedro. Oh, Chico, isso não será um coltoi? Temos que abrir os olhos com estes aldrabões? Não. Era um homem do IRS verdadeiro. Por causa de um indiano deles, temos que pagar 45 mil dólares por mês. Mas se a gente pagar, depois já recebe 2 milhões. Oh, Chico, mas temos só 10 mil dólares no banco. Onde é que a gente vai buscar o que falta? Queres que a 6 francos? Sempre fui um bom empregado. E vou pedir a seguir ao meu patrão, o João Carlos Branco, que ele vai me emprestar. Isso não falha nada. Nem tenhas dúvida alguma. Ou tenho uma fortuna disparatada e esse dinheiro não faz falta nenhuma. Olha, o indiano deve estar para saber se a gente aceita o contrato. Claro que a gente vai aceitar. E ele pior que isso vai falar com o seu patrão. Hello? Hello, Mr. Francisco? Por favor, you have a resposta for me? Sim, senhor. A minha resposta é sim. Yes. Yeah, Maria diz yes. Ok, sendo assim, quanto mais depressa pagar, mais depressa recebe os 2 milhões depois. Ei, eu não vou atrasar. Okay. Isto vai ser coisa para o dia. Ok. I'm sent para o seu e-mail o contrato para nos dar os seus dados e assinar. Desta parte, o senhor não se preocupe que eu trato. O senhor só tem que mandar os seus dados e pagar. Ei, as 45 mil dólares não tardem aí para os 2 milhões virem para aqui. Yes, sir. Very good, my friend. Very good. Thank you. Bye. Oh, Chico, é mesmo verdade? Epá, já estou toda arrepiada. A gente nunca ganhamos nada, nem coisa alguma. Oh, nosso senhor, muito obrigado. E a gente a dizer há bocado que a gente não tinha sorte nenhuma. Eu também não posso imaginar a gente com tanto dinheiro. Mas diz-me lá, o que é que estás a pensar, o que é que temos que comprar para mim? Oh, Chico, com todo esse dinheiro, a gente vai passear um ano inteiro. A gente nunca mais vamos trabalhar. Oh, Chico, eu vou comprar roupas daquelas mais fininhas e vou comprar silicone para meter aqui nessas maminhas e até um marido novo eu posso comprar. Ei. E digo, já que vamos ter dinheiro assim, se tu comprares um marido novo para ti, eu também compro uma mulher nova para mim. Thank you.
que há várias pessoas que estão a receber chamadas a dizer que é do IRS. Eu também já ouvi, mas ainda não recebi e acho que não é o que parece. É para os idosos principalmente, que estão a ligar primeiro. Uma pessoa idosa engana-se mais facilmente, mas mesmo os novos, há muita gente que perde o juízo por dinheiro. E achas que alguém vai ser enganado? Eu acho que não. Só se for algum idoso, coitado. Alguém que seja mesmo tolo, então. O problema destes fenômenos é esse, infelizmente. É que depois do meio de muita gente, aparece sempre um tolarelo. Eu hei de avisar quem puder para ninguém se deixar enganar. Ainda vai haver algum tolo que a mulher é que vale obrigar a aceitar. Chico, vais falar com o teu patrão, mas não tenhas vergonha dele e pedir que ele tem dinheiro como cabelo em cão e diz a ele que pagas o dobro a seguir. E enquanto tiver o dinheiro na mão, diga eu que me quero despedir. É isso mesmo, Chico, mas que a cabeça vai levantada, porque tu vais ficar rico e a gente não precisa dele para mais nada. Epá, o Chico ainda não chegou. O que será que estou a passar? É, o macabão nunca se atrasou. Onde será que ele está? Bom dia, patrão. Posso entrar? É, ó. Fez algum problema? Já devia estar a trabalhar. Ô, patrão. Eu recebi um telefonema e só o patrão é que pode me ajudar. É, homem, só problemas com esse empregado. Olha, diz-me logo o que está a passar. Ô, patrão, é preciso de 45 mil dólares emprestados para pagar uma dívida que me apareceu. É, homem, 45 mil dólares emprestados? Eu só conheço uma pessoa que pode emprestar. Quem é? É o Caneta do canal Vida Madonna. E posso perguntar a ele? Mas ontem à noite este manteiro mandou-me falar com o Dúlia. É, homem, nem pensar, não posso emprestar isso. E agora, espera aí, fala aqui. É, homem, nem pensar. E os vossos ordenados, o teu e os outros empregados? Ora, o dinheiro que eu vou pagar? I don't care. Eu sempre fui sério e verdadeiro. Nunca meti o quarro à frente dos meus. Mas se o patrão me emprestar esse dinheiro, ei, eu pago-lhe 100 mil dólares de peso. Oh, Chico, tu tens cuidado, tu não te metas em esquemas, abres olhos, tu tens cuidado para não seres enganado. Olha, se queres que se vê ordenado, está na hora de ir trabalhar. Eu sempre trabalhei o dia inteiro. E eu sempre tive respeito por si. Mas se tu não me emprestares esse dinheiro, eu não trabalho mais um dia. Oh, homem, abre os olhos, não te vais desgraçar, por favor. Não te desgraças. Epá, eu não vou desgraçar. Em poucos dias eu vou ficar é muito mais rico que o senhor. Não trabalho mais com aquilo. Olha, o falar que tu fosses cair. Olha, tu vai para a puta. O Chico nada de chegar, mas que demora é esta? Mas se o patrão não emprestar, também não precisa chorar, tem mais gente que empresta. Maria, já me despedi, mas a coisa está preta. Mas tens o dinheiro ou não? Eu não consegui. É bem que pedi, mas o meu ex-patrão não o ferrota. Oh Chico, não faz mal. Ainda tem o nosso poado. Ele é capaz de te ajudar. Ainda por cima tu ajudas na comunidade. De certeza que ele vai te emprestar. Não falha nada. E é a pessoa certa. Pelos de uma porta fechada, aí está uma janela aberta. E o poado vai me emprestar. E enquanto ser que ele paga de broar, ele aceita logo o fora. Não há tempo. Aquele Chico é um banana. Não manda em casa sequer. Diz que ninguém lhe engana, mas que lhe engana é a mulher. E para o par, é por um canudo, porque ganham gasto em tudo, porque ele só faz o que ela quer. Ora, e a Maria não me diz nada tão bem.
É cada uma que só viste. Esse casal não anda bem. Até custa a crer. É problema atrás de problema. Qualquer dia vamos ouvir dizer que o Chico toma a segunda semana. Queres fazer uma confissão? É hora. Então deu-lhe para me dizer com a confissão. Oh, senhor Pote, qual confessar? E precisa desse dinheiro que tens aí? Tu vais-me emprestar ou não? Tu devias parar. Para pensar. E, por favor, não percas a tua fé. Porque esse dinheiro que estão-te a pedir é um roubo, é uma burla até. É um homem já refleti e já pensei. E a minha ideia não muda. Contanto que eu já trabalhei, quantas vezes a igreja já ajudou, porque é que agora não me ajuda? Por favor, ouve que os selos que eu te dou. Não te deixo o demónio te enganar. O demónio? Sim. O demónio nunca me enganou. Não, mas tanta gente que o senhor já enganou e também já ajudou, porque é que agora não me empresta? Mas deixa grave e alguém vai me emprestar. Olha, assim é que é. Ao menos ainda tens a tua fé. Olha, adeus e fica com Deus. Asshole. Oh, Chico, o padre já andou, tu veste aqui quase uma hora. Tu é quase aqui uma hora. O padre também não me emprestou. Aqui é que vamos pedir o dinheiro agora. Oh, nem emprestou dinheiro a ti? Claro. Ou aquele dinheiro é só para si? Ou não é mesmo capaz de ajudar a ninguém? Ei, é disso aí eu que não ajudo mais na comunidade. Oh, Chico, ainda tens o presidente da sociedade? Oh. Se fores falar com o Marco Nunes, eu tenho dinheiro lá em festa. Boa! E sempre trabalhei para o nosso hall de graça. Ei, e já fiz security e muita festa. Quando é que será o presidente do que se passa, tenho a certeza que ele empresta. Já estás a demorar. Mas diz-lhe eu que pagas a demorar, eu aposto que ele empresta logo a seguir. Tem mesmo de que emprestar. Já não temos a mais quem vem. Thank you.
será mais um dos seus esquemas. Eu tenho cá para mim que ele está metido em problemas. O Chico não está normal. Ou ele está à toa ou está doente. Alguma coisa tem que ser. E a Maria não diz nada tão bem. É cada uma que só viste. Este casal não anda bem. Algum problema eles têm. Já não percebo nada disto. Ângelo, é bom. Estavas a comprar uns bilhetes para a festa, para o jantar de caranguejos. Nossa Presidente, como é que vai a nossa sociedade? Está bem, infelizmente, não passa nessa cidade, mas precisa de ajuda da nossa gente para manter a sua atividade. Olha o Chico aqui, Elon, chegaste na hora boa. Estavas a comprar uns bilhetes para o jantar de caranguejos. O jantar de caranguejos comprar de quê? Sim. Não, é trabalho na cozinha e levo para casa de graça. Senhor Presidente, tenho um negócio para lhe propor, mas tem que ser só hoje. Posso falar a sós com o senhor? Não há nada de ruim, é dinheiro para a sociedade ganhar. Claro que sim, logo comprar as duas. Então vem atrás de mim, vamos ali perder de falar. Coisa boa não deve ser para ter que se esconder. É mais um esquema perigoso. Que negócio será este afinal? O Chico não está normal, mas estou cada vez mais curioso. Meus irmãos, não acreditam nos fonemas com dinheiro e contrapartida. Porque há para aí muitos esquemas e já temos gente nova envolvida. O senhor sabe de alguém que já tenha sido enganado? O Chico não anda bem e esteve na igreja há bocado. Olha, eu não nego o nome de ninguém. Eu só penso que vocês os dois tenham mais cuidado. Venham-lhe propor uma necessidade. É preciso 45 mil dólares para pagar o adido atrasado. Preciso 45? 45, por enquanto. Mas pelos a receber uma grande quantidade. Por isso. Vem propor pagar 100 mil dólares à sociedade e a sociedade ganha 100 mil dólares sem custar nada. Oxe, a sociedade não pode emprestar dinheiro a ninguém. É o demora a gente ter dinheiro para manter aquilo que a gente dá. Eu vim, ainda vim pedir para me dar. Venha 100 mil dólares para pagar o que eu pedi. Senhor Presidente, se vocês não me ajudarem, eu juro que o Chico não mete mais os pés aqui. Oxe, é o ninguém disse que não tenhas valor, senhor. Toma calma, por favor. Vais-me emprestar a seguir ou não? És ou não és, meu amigo? Esse ninguém não leva jantão. Então não fales mais comum. Já foi tantas bananas hoje? Ora, paciência. Mas uma coisa certa. A porta da sociedade continua aberta. Ninguém me empresta, Maria. Sim, nada feito. Eu já sabia. Nunca fazes nada de jeito. Olha, o meu patrão não me emprestou, o senhor Poado não me ajudou e o presidente da sociedade fez igual. Acho que a coisa não está muito linda. Mas tens os teus amigos ainda. Eles não te vão deixar ficar mal. Good idea. Naquilo que o senhor padre disse. Cá, para mim é do Chico que ele estava a falar. O Chico é que diz muito depois. Como é que está essa rapaziada? Então o que é que se faz? Ah, menina dourada, e tu como é que estás? Well, da vossa ajuda estou a precisar. Chega para aqui também. Eu estou a fechar a ajuda e estou a cheio de sono. Ora, da vossa ajuda estou a precisar. É só 25 mil dólares a cada um. E o resto? É só 25 mil dólares a cada um. Só?
diabo do que anda a chamar. Hello? Hoje pago vocês a sua. A mulher para de rir e eu fui. Aquele saltinho faz cabelo. Na vossa ajuda estou a crescer. É só 25 mil dólares a cada um. Só pagar uma dívida. Bougie, paga vocês a debroar. Please. Oh, mas tu tens algum problema ou é a tua mulher que não soube gastar? É uma chamada que tive do IRS do telefonema. E tenho o dinheiro. Ai, que foi o engano do IRS. Espera aí. Não, vamos a paca. Espera aí. Perguntaste se tinha um problema e tem um. Foi uma chamada do IRS que eu tive muito problema. Foi um engano deles, mas eu tenho que pagar. Só que eu tenho o dinheiro, mas não tenho essa conta que é. Por isso. É só 25 mil dólares a cada um, ou acaba-se aqui e não sabemos ir. É pá, tal certeza. Vai pedir esse dinheiro à tua mulher. Ela arranja isso, certeza. Ela se não arranja mais, é porque não quer. Oh. Antes da reparar em Ju, vamos embora, João. Agora és pior. Deus te perdoou. Está-me aqui a dor, é. Eita! Oh, o que é que este quer agora? Hello! Oh, mais uma outra vez. Hello! Hello! Como se diabo esse indiano é surdo? Tem que arranjar 12 mil dólares. Tem que arranjar o plano para poder se rascar. Quem será? É um indiano. Eu quero o dinheiro, mas vai ter que esperar. Hello! Hello! Ah, agora! Hello, Mr. Francisco. It's me, Michael. É só para lembrar que o prazo à meia-noite vai acabar. Estamos à espera do seu pagamento. Ora, Michael, o senhor desculpe, mas não se preocupe. Hoje vocês vão a receber. Ok. Ok? Podem levantar da minha conta GA. Ok. As 10 mil dólares que eu tenho lá. Very good. Cala-te. E o rosto até à meia-noite vai aparecer. Yes, sir, very good, my friend. Vamos tirar essas 10 mil dólares então. E ficamos à espera do restante chegar. Ok, até logo. Agora não posso de broa. Okay. Bye. Bye-bye. Oh, Chico, o que é que estavas a falar? Era o Michael, que acabou o dia. Até à meia-noite temos 35 mil dólares para pagar e vou tirar já as outras 10 mil da nossa conta. Oh, Chico, tu és um incompetente. A tua burrice não muda. Passas a vida a ajudar toda a gente e quando tu precisas, ninguém te ajuda. Tenho que arranjar 35 mil dólares urgentemente. Nem que eu pague, me envião aqui, mas vou. É o diabo do indiano outra vez. Hello! Outra vez é para pedir mais algum! I'm sorry, sir, mas na conta de vocês não tem dinheiro nenhum! Maybe já o gastarem, talvez, porque dólares nem sequer um! Michael, what the hell are you talking about? I'm sorry, my friend! Por quantos 10 mil dólares tinha que ter? Michael! Hã? Pelo menos 10 mil dólares tinha que ter. I'm sorry, my friend. Olha, se até a meia-noite não receber por inteiro, não há mais nada a fazer. I'm sorry. Bye-bye. Bye. Maria! Maria! Get your ass over here. Tu andaste a gastar as 10 mil dólares que a gente tinha guardadas? Oh, Chico, comprei coisas que precisava comprovar. Comproaste, aham. Não disseste que ias arranjar as 45 mil dólares emprestadas. Ainda pensei mais nos tostões, porque tu ias a receber os 2 milhões. Então andaste para aí a gastar o dinheiro antes da gente ao toio?
te matar. Desaparece que não quer ver. Eu é que te vou deixar. E com uma conta bem despejada. Se não tens mais nada para me dar, eu também não preciso de ti para mais nada. Oh, uau! Aí o meu patrão! Eu precisava mesmo contigo falar. Patrão, ex-patrão, se fazes favor. Oh, big dog, hein? Mas então, afinal, o que é que tu pões? O que é que o senhor vai fazer aqui agora? Eu vim buscar esta lindeza que tu acabaste de estar fora. Leva! Não levas nada que leves. E vai acabar de mim que ela chupa de tudo, tem? Oh, já está na hora. Eu agora vou dizer missa. Ai, o meu rico dinheirinho, que desde me perdão se perdoe, eu meti-me no mau caminho e agora vou acabar sozinho, sem trabalho, sem amigos e sem melhor. Mas tal descanso. Que aqui queremos deixar, abrir os olhos porque o mal está-nos sempre a espreitar. Fizemos esta brincadeira para no carnaval apresentar. Se dissemos alguma asneira, por favor queremos desculpar. Ferida aberta, que nem sempre quer doer, aparece na hora certa, para nos lembrar de sofrer. Traz consigo a solidão, e a tristeza vem atrás, para lembrar ao coração, e trazer-nos a noção, do que a despedida faz. Não deixa dormir em paz. Começa, termina, tudo na vida é assim. Está escrito na nossa sina, só nos resta prometer. Para o ano regressar e de novo vos trazer, com alegria e prazer, o que o grupo ensaiar, para vos ver animar. Yeah.
destas andanças, com batalhas e tumultos, os que entraram crianças, hoje em dia são adultos, crescerão netos e filhos, sempre nesta união. Alguns já seguem os trilhos dos prazeres e serilhos, partilham nossa paixão de manter a tradição. Pois cada ilha é diferente, tem seu jeito insulano, mas brilha alegremente com seu povo e sua gente no meio do oceano, o povo açoriano. Graciosa lisonjeira, o baião, o corvo e as flores, de beleza verdadeira, mas nenhuma nos Açores, minhas senhoras e senhores, é como a nossa terceira, de todas as mais festeiras. Respiramos e que necessitamos.
Muito obrigado, infeliz carnaval para todos.